Fala galerinha, tranquilo, Maurício. Bem, hoje eu recebi aqui da editora Cromos, tá? Gráfica, caixa postal, né? Tá vendo os dados? Eu fiz um vídeo reclamando das figurinhas que estão aqui, que vieram muito repetidas, umas com problemas, né, de cortadas, amassadas, outras sem nada, tá vendo? E muitas figurinhas repetidas no mesmo pacotinho, né? Então, eu, primeira coisa, fiz uma reclamação no Reclame Aqui, né? Geralmente esse álbum é o álbum Trolls, né? Trolls 2, da empresa Tops, né? Que tem alguns comentários lá que dizem que a Tops está indo para Panini, né? Bem, eu acho que o álbum da Panini não é tão caprichoso como esse. Eu achei que esse álbum é muito caprichoso, lindíssimo, como eu falei em alguns vídeos atrás. Mas não pretendo completar porque, como eu disse, as figurinhas vêm muitas figurinhas repetidas. Então fica muito difícil. Então, pelo fato de eu ter comprado e vieram muita repetida, com defeitos, amassada, rasgada e principalmente sem a figurinha, eu fiz uma reclamação, Reclame Aqui, e entrei em contato também, mandei um e-mail para esse e-mail aqui, ó. Espero ajudar muita gente, tá? Foi aqui, Tops, fiz essa reclamação, mandei para ele o vídeo da reclamação, e mandei também para cá. Tem no seu álbum, quem tem o álbum, tá, pessoal? Tem esse saque aqui, tá? E é isso aí. Fiz essa reclamação aqui também, porque não tinha como ligar, que é muito longo. Não tem como fazer a ligação. Então, eles me ligaram, não lembro o nome do rapaz que me ligou, muito atencioso, e falou que iria me mandar as figurinhas que estavam com defeito. Tá? Então, ele cumpriu. As figurinhas estão aqui, eu vou abrir. E eu falei com ele que eu ia fazer um vídeo assim que as figurinhas chegarem. Então estou cumprindo a minha promessa aqui com ele, porque já que ele então cumpriu a promessa de ter mandado, então isso já é um ponto positivo. Bem, fico ansioso, espero sim que a Tops passe assim para Panini, né? Porque assim, teve um erro, porque eu vi outras reclamações, não só a minha, não desse Albatross, foi o que ele me explicou, não do Albatross, de outros álbuns, da Copa, etc. Tal. E eu peço também que a direção entre também em contato lá com o meu Reclame Aqui, onde eu fiz, para eu poder dar uma... para ter também uma posição da empresa lá, porque está muito zerada. As reclamações estão dizendo que a Tops não responde nenhum dos usuários, nenhuma das pessoas que compraram os álbuns da empresa Tops, ninguém... A empresa nunca respondeu. Então eu espero que o pessoal da Trolls, que ele falou que é uma gráfica própria dele, que ele entre em contato lá na minha reclamação para eu dar 100% positivo, tá? Porque realmente ele mandou. Aqui, essa figurinha 124 que ele mandou, tá? Eu nem mostrei direito, mas eu tirei do plástico, tá? Então tá aqui, ó, 124, 124, que não veio nada. E vamos lá. Opa, bacana, hein? E era justamente aquela que é especial. Deixa eu ver essa aqui, olha aqui, a 44. E era justamente também, se ela tivesse aqui, ela não veio. Se ela tivesse, ela também tinha um rasgo aqui, ó, da gráfica. E ela tá perfeita. Opa, aí tem aí, ó, que beleza. Então, parabéns aí o pessoal do Cromos, né? Editora gráfica Cromos, que realmente cumpriu. Falou que ia me devolver as figurinhas, para eu não ficar no prejuízo, tá? As figurinhas vieram, tá? E me mandaram, como vieram muitas figurinhas repetidas, ele pediu para eu colocar lá as figurinhas que eu tinha repetido, queria ressarcir o que eu gastei. Então, eu coloquei algumas que não tem, mas eu fiz assim, tá? Eu fui honesto. Eu coloquei a quantidade que eu comprei e as que vieram repetidas, e ele mandou... Acho que eu não tenho, mas eu fiz a quantidade que eu comprei e que vieram repetidas. Então ele mandou e acho que vieram com defeito. Então, ó, tá tudo chuchu, beleza. Tá? Então, nota 10 aí, pessoal, tá? Nota 1000, na verdade, nota 1000. Estão todas perfeitas, ó. Não tem nenhuma amassada, não tem nenhuma rasgada nas beiradas, tá? Então, não sei por que
as minhas vieram, todas os 20 pacotinhos que eu comprei, todas rasgadas, tá? Vocês podem ver aqui que eu não estou mentindo, só pegar uma das minhas aqui, ó, ó, todas amassadas e rasgadas, tá? Então, eu quero dar essa nota aí, aqui, ó, não estou mentindo. Então, quero dar os parabéns aí por ter cumprido, mandaram para minhas figurinhas. Não sei se tá todas que eu coloquei, mas só o fato dele mandar para mim já foi um ponto muito positivo. Eu vou postar esse vídeo e vou mandar também esse link, o like, o link, né, do vídeo no e-mail que eu mandei para eles verem que o ponto foi positivo. Ele até falou: "Não, não precisa, é o nosso dever mandar para você, tá?" E eu falei: "Não, não, eu recebendo as figurinhas, eu vou mandar para você sim o vídeo que eu recebi as figurinhas." Então tá aqui cumprido, tá? E eles cumpriram com a promessa deles. Então, parabéns aí pelo carinho e pela honestidade de vocês em realmente mandar. Mas, como eu falei, eu não vou completar o álbum porque eu fiquei muito triste com a situação. Vai que eu comece a comprar de novo e venha tudo repetido de novo. E alguns, realmente, como ele falou, possa ser que na gráfica aconteceu, na hora dela cortar, ter amassado, cortado, rasgado, figurinha pela metade, muito raro, mas ele falou que pode ter acontecido. Então ficou meu medo de completar o álbum, tá bom? Vou fazer também um vídeo sobre esse filme, tá? Que foi muito legal. Só aguardar aí que eu vou fazer um vídeo falando um pouquinho sobre esse filme. Abraço a todos.